Korea gold medal and the title of 2011 202 Showdown winner, Kevin English. Dig it. Hey, come on. Get him. Get him up. Get him up. Get him up. Get him up. Let's do this. Come here. Você tem que buscar todos os dias dentro de você. Não dependa de ninguém. Não deixe a sua carreira na mão de terceiros, segundos e quartos. Você é o primeiro e único responsável pelo teu fracasso ou pelo teu sucesso.